developed by vicarious visions. It's Crash Bandicoot! Crash Bandicoot! Fala, senhoras e senhores do YouTube, quem fala com vocês é o Chewbacca. Estamos aqui no nosso Crash Bandicoot Trilogy. Beleza? Temos o primeiro Crash de todos, foi lá no PlayStation 1, depois o PlayStation 2, eu acho, depois o Crash Bandicoot 3. Beleza? A gente vai começar pelo Bandicoot 1, certo? Depois pelo 2 e pelo 3, não temos pressa, ver quantos vídeos possível. E é isso aí. Se não for inscrito, se inscreva, deixa o like, compartilhe com a galera. E é nóis, estamos aí com a nossa Crash Trilogy. Certo, a gente traz o pato também. Então, bora lá. Estamos chegando. É lógico, com os gráficos melhorados, né? No PC. I shall reign triumphant. We are closer than ever before. Quickly, into the vortex. Dr. Cortex, the vortex is not ready. We have no idea what it could do. Fazendo experiência com o nosso crushzinho. Rejeitado. Ele vazou. Vai embora. Tô ruim. Prepare the female Bandicoot. Fui eu. Nós aparecemos aqui na ilha. Piruzeira. Esse pula. Esse pula. Tá, tá, tá. Já ganhamos uma vida. Esse aqui. Usa o buga, buga. Buga, buga, buga. Maçãs, maçãs. Pra gente ganhar a vida. Maçãs. O bagulho aqui é chato, mano. Mais um buga buga. Linhas. Mais uma vida. Coletar bastante vida pro começo, que é importante. Marcamos a tela. Agora nós ficou doido. Ihu! Sai, tartaruga. Até que ficou maluco das ideias. E agora, pra lá, pra cá, pra cá. Moiou, moiou, moiou. Ah, caí no buraco, viado. Caralho. A tartaruga não morre. Escolhi o caminho errado, mano. Quase que eu morro, ainda bem que eu tinha buga-buga. Cara, não é um jogo complexado, mas tem muita coisinha, irmão. Mais uma vida. É. Faltou uma caixa. Uma caixa. Uma não. 10. Maçãs.
voltamos. Tá salvo. Vamos lá pegar nossas maçãzinhas. Isso pra vida. Buga buga. NT é paia. Caralho. Ah, velho. Porra. Eu perdi o bugabuga, mano. Bicho cai no chão, cai. Caralho. Pareceu um bichão nervoso ali, mano. Opa, desbloqueei alguma coisa ali. Bora, tia. E não, mano. Mais um bruxo, porra. Cara, eu sempre chamei de Buga Buga desde a época do PlayStation 1. Vai ser Buga Buga. Foda-se. Bom, marcamos a tela. Maçãs. Nossa, agora começou a ficar complexo. Muitas rodinhas. Estamos com a segunda. Isso. Bicho cair aqui. E que porra de bicho é esse? Não para de nascer. Ai! Conseguimos! Conseguimos ganhar a vida. Mais uma vida, maravilha. Ah, faltou um, ó. Conseguimos três. É bônus? Partiu, então. É nóis. Bônus é difícil, viu, cara? Mas esse aqui, como por ser o primeiro, né? Uma vida... Uhul! Ah, levou ela embora, Lazarento. Tá certo. Ganhei mais uma vida. Vamos lá. Continuar aqui. Mais uma vida. Ai! Passemos! Conseguimos todas as caixas, mas passamos. Bom, rapaziada, é isso aí. Me despeço por aqui. Duas telinhas aqui de Crash Bandicoot 1
E espero vocês no próximo vídeo de Crash ou de Pro Streak ou de Fórmula 1 que tiver, beleza? Forte abraço, se não for inscrito, deixa o like, compartilhe com a galera. Tamo junto e é nóis!